Olá, graça e paz, tudo bem com você? Espero que sim. Estamos nos dirigindo para o 46º dia deste grande propósito em orações, 60 dias para recomeçar. Um plano, um propósito de 60 dias projetado para ajudar você a começar. Melhor dizendo, recomeçar seu relacionamento com Jesus. Você fará três coisas todos os dias. Encontrar-se com Jesus através dos evangelhos. Ler nas epístolas como seus seguidores viviam a sua mensagem. E aumentará sua intimidade com ele através da oração. E hoje, neste grande dia, os livros de João, capítulo 19, 20 e 21, e 1 de Coríntios, capítulo 11 e 12. Mas antes de iniciarmos, mais uma vez, remeto-me a lembrar-te que é necessário que você esteja com a sua Bíblia aberta, um caderno e uma caneta para fazer as anotações, que esteja no seu local secreto de oração e adoração e se conecte na palavra. Para a honra e a glória do Senhor, a minha irmã Fabíola Ribeiro de São Paulo está nos ajudando neste grande propósito. Vamos para a leitura no livro de João, capítulo 19. Em João 19 diz assim: Pilatos, pois, tomou então Jesus e o açoitou. E os soldados, tecendo uma coroa de espinhos, lhe a puseram sobre a cabeça e lhe vestiram uma veste de púrpura. E diziam: Salve, rei dos judeus! E davam-lhe bofetadas. Então Pilatos saiu outra vez fora e disse-lhes: Eis aqui, vou-lo trago fora para que saibais que não acho nele crime algum. Saiu, pois, Jesus fora, levando a coroa de espinhos e o vestido de púrpura. E disse-lhe Pilatos: Eis aqui o homem. Vendo-o, pois, os principais sacerdotes e os servos clamaram, dizendo: Crucifica-o, crucifica-o. Disse-lhes Pilatos: Tomai-o vós e crucificai-o, porque eu nenhum crime acho nele. Responderam-lhe os judeus: Nós temos uma lei, e segundo a nossa lei deve morrer, porque se fez filho de Deus. E Pilatos, quando ouviu esta palavra, mais atemorizado ficou. E entrou outra vez na audiência, e disse a Jesus: De onde és tu? Mas Jesus não lhe deu resposta. Disse-lhe, pois, Pilatos: Não te falas a mim? Não sabes tu que tenho poder para te crucificar e tenho poder para te soltar? Respondeu Jesus: Nenhum poder terias contra mim, se de cima te não fosse dado. Mas aquele que me entregou a ti, maior pecado tem. Desde então Pilatos procurava soltá-lo. Mas os judeus clamavam, dizendo: Se soltas este, não és amigo do César. Qualquer que se faz rei é contra o César. Ouvindo, pois, Pilatos este dito, levou Jesus para fora e assentou-se no tribunal, no lugar chamado Litóstrotos, e em hebraico Gabatá, e era a preparação da Páscoa, e quase a hora sexta. E disse aos judeus: Eis aqui o vosso rei. Mas eles bradaram: Tira, tira, crucifica-o. Disse-lhes Pilatos: Hei de crucificar o vosso rei? Responderam os principais dos sacerdotes: Não temos reis, senão o César. Então entregou-lhe para que fosse crucificado. E tomaram a Jesus e o levaram. Levando ele às costas a sua cruz, saiu para o lugar chamado Caveira, que em hebraico se chama Gólgota, onde o crucificaram, e com ele outros dois, um de cada lado, e Jesus no meio. E Pilatos escreveu também um título e pô-lo em cima da cruz, e nele estava escrito: Jesus Nazareno, rei dos judeus. E muitos dos judeus leram este título, porque o lugar onde Jesus estava crucificado era próximo da cidade, e estava escrito em hebraico, grego e latim. Diziam, pois, os principais sacerdotes dos judeus a Pilatos: Não escrevas rei dos judeus, mas que ele disse: Sou rei dos judeus. Respondeu Pilatos: O que escrevi, escrevi. Tendo, pois, os soldados crucificado a Jesus, tomaram os seus vestidos e fizeram quatro partes, para cada soldado uma parte, e também a túnica. A túnica, porém, tecida
toda de alto a baixo não tinha costura. Disseram, pois, uns aos outros: Não a rasguemos, pois lancemos sorte sobre ela, para ver de quem será. Para que se cumprisse a escritura que diz: Dividiram entre si os meus vestidos, e sobre a minha vestidura lançaram sortes. Os soldados, pois, fizeram essas coisas. E junto à cruz de Jesus estava sua mãe e a irmã de sua mãe, Maria de Cleofas e Maria Madalena. Ora, Jesus, vendo ali sua mãe, e que o discípulo a quem ele amava estava presente, disse a sua mãe: Mulher, eis aí o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis aí tua mãe. E desde aquela hora o discípulo a recebeu em sua casa. Depois sabendo Jesus que já todas as coisas estavam terminadas, para que a escritura se cumprisse, disse: Tenho sede. Estava, pois, ali um vaso cheio de vinagre, e encheram de vinagre uma esponja, e pondo-a num isope, lhe chegaram à boca. E quando Jesus tomou o vinagre, disse: Está consumado. E, inclinando a cabeça, entregou o espírito. Os judeus, pois, para que no sábado não ficassem os corpos na cruz, visto como era a preparação, pois era grande o dia de sábado, rogaram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem tirados. Foram, pois, os soldados, e na verdade quebraram as pernas ao primeiro e ao outro que com ele fora crucificado. Mas vindo a Jesus e vendo-o já morto, não lhe quebraram as pernas. Contudo, um dos soldados lhe furou do lado com uma lança, e logo saiu sangue e água. E aquele que o viu testificou, e o seu testemunho é verdadeiro, e sabe que é verdade o que diz, para que também vós o creiais. Porque isso aconteceu para que se cumprisse a escritura que diz: Nenhum dos seus ossos será quebrado. E outra vez diz a escritura: Verão aquele que transpassaram. Depois disso, José de Arimateia, o que era discípulo de Jesus, mas oculto por medo dos judeus, rogou a Pilatos que lhe permitisse tirar o corpo de Jesus. E Pilatos lhe permitiu. Então foi e tirou o corpo de Jesus. E foi também Nicodemos, aquele que anteriormente se dirigia de noite a Jesus, levando quase 100 arratéis de um composto de mirra e aloes. Tomaram, pois, o corpo de Jesus e o envolveram em lençóis com as especiarias, como os judeus costumam fazer na preparação para o sepulcro. E havia um horto naquele lugar onde fora crucificado, e no horto um sepulcro novo, em que ainda ninguém havia sido posto. Ali, pois, por causa da preparação dos judeus e por estar perto aquele sepulcro, puseram a Jesus. Amém e graças a Deus. Destaco o versículo 11. Poder não te fosse dado. Jesus afirma que todo poder e autoridade secular existem somente dentro dos limites permitidos por Deus. O pecado de Pilatos consistiu na capitulação à multidão por causa da sua conveniência política. O pecado de Israel foi maior, rejeitou o seu Messias. No versículo 14 e último destaco, a hora sexta. João diz que o julgamento estava chegando ao fim, quase a hora sexta. Marcos, todavia, diz que Jesus foi crucificado na hora terceira. Esta aparente contradição vem do fato de João empregar o método romano de contar as horas, ao passo que Marcos empregou o método judaico. O dia romano começa à meia-noite, o judaico ao levantar do sol. Em João, capítulo 19, versículos 17 a 42, destaco o versículo 26. Mulher, eis aí o teu filho. Até mesmo na agonia da sua morte, Jesus é solícito pelo bem-estar da sua mãe. Indica o discipulado a quem ele amava, certamente João, para cuidar dela.
Assistir os familiares necessitados é uma responsabilidade do crente enquanto viver. Aqui está a ênfase da responsabilidade dos filhos para com os pais. No versículo 29, destaco vinagre. O termo grego traduzido por vinagre é óxo, que quer dizer vinho azedo. Nossa palavra vinagre vem do francês vin e aigre, azedo. Vin é vinho e aigre, azedo, isto é, vinho azedo. O vinagre vem do álcool pela formação de ácido acético. Jesus, ao tomar vinagre, cumpriu a profecia do livro de Salmos, capítulo 69, versículo 21. Na minha sede me deram a beber vinagre. No versículo 30, destaco: está consumado. O sofrimento e a agonia de Jesus ao prover a redenção da humanidade caída chegará ao fim e a sua obra de redenção fora consumada. Ele suportar o castigo dos nossos pecados e abrir o caminho da salvação para todos. No versículo 41, destaco um sepulcro novo. O sepulcro tinha sido lavrado na rocha maciça. É provável que seu tamanho fosse suficiente para uma pessoa entrar nele, sendo, porém, baixa a sua entrada. Depois de colocar o corpo de Jesus no túmulo, José rolou uma grande pedra para fechar a entrada. Vamos para a leitura no livro de João, capítulo 20. Em João 20 diz assim: e no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro. Correu, pois, e foi a Simão Pedro e ao outro discípulo, a quem Jesus amava, e disse-lhe: levaram o Senhor do sepulcro, e não sabemos onde o puseram. Então Pedro saiu com o outro discípulo e foram ao sepulcro. E os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais apressadamente do que Pedro, e chegou primeiro ao sepulcro. E abaixando-se, viu no chão os lençóis, todavia não entrou. Chegou, pois, Simão Pedro, que o seguia, entrou no sepulcro e viu no chão os lençóis, e que o lenço que tinha estado sobre a sua cabeça não estava com os lençóis, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, e viu e creu, porque ainda não sabiam a escritura, que era necessário que ressuscitasse dos mortos. Tornaram, pois, os discípulos para casa. E Maria estava chorando fora, junto ao sepulcro. Estando ela, pois, chorando, abaixou-se para o sepulcro, e viu dois anjos vestidos de branco, assentados onde jazera o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. E disseram-lhe eles: mulher, por que choras? Ela lhes disse: porque levaram o meu Senhor, e não sei onde o puseram. E tendo dito isto, voltou-se para trás e viu Jesus em pé, mas não sabia que era Jesus. Disse-lhe Jesus: mulher, por que choras? Quem buscas? Ela, cuidando que era o hortelão, disse-lhe: Senhor, se tu o levaste, dize-me onde o puseste, e eu o levarei. Disse-lhe Jesus: Maria. Ela, voltando-se, disse-lhe: Raboni, que quer dizer mestre. Disse-lhe Jesus: não me detenhas, porque ainda não subi para meu Pai, mas vai para meus irmãos e dize-lhes que eu subo para meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Maria Madalena foi e anunciou aos discípulos que vira o Senhor e que ele lhe dissera isto. Chegada, pois, a tarde daquele dia, o primeiro da semana, e cerradas as portas onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham ajuntado, chegou Jesus e pôs-se no meio. Disse-lhes: paz seja convosco. E dizendo isso, mostrou-lhe as suas mãos e o lado, de sorte que os discípulos se alegraram vendo o Senhor. Disse-lhe, pois, Jesus outra vez: paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós.
E havendo dito isso, assoprou sobre eles e disse-lhes: Recebei o Espírito Santo. Aquele a quem perdoardes os pecados, lhes são perdoados. E aquele a quem os retiverdes, lhes serão retidos. Ora, Tomé, um dos doze, chamado Didimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe, pois, os outros discípulos: Vimos o Senhor. Mas ele disse-lhe: Se eu não vir o sinal dos cravos em suas mãos, e não meter o dedo no lugar dos cravos, e não meter a minha mão no seu lado, de maneira nenhuma o crerei. E 8 dias depois estavam outra vez os seus discípulos dentro, e com eles Tomé. Chegou Jesus estando as portas fechadas, e apresentou-se no meio, e disse: Paz seja convosco. Depois disse a Tomé: Põe aqui o teu dedo, e vê as minhas mãos, e chega a tua mão e mete-a no meu lado, e não sejas incrédulo, mas crente. Tomé respondeu e disse-lhe: Senhor meu e Deus meu. Disse-lhe Jesus: Por que me viste, Tomé, creste? Bem-aventurados que não viram e creram. Jesus, pois, operou também, em presença de seus discípulos, muitos outros sinais, que não estão escritos neste livro. Estes, porém, foram escritos para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais vida em seu nome. Amém e graças a Deus. No capítulo 20 destaca o versículo 9: Era necessário que ressuscitasse. Conforme Mateus capítulo 28, versículo 6, note sobre a importância da ressurreição de Cristo. E em Lucas capítulo 24, versículo 6, note sobre a confirmação da ressurreição de Cristo. No versículo 16, destaco: Jesus aparece primeiro a Maria. A primeira pessoa a quem Jesus aparece depois da ressurreição é a Maria Madalena. Ela não foi uma pessoa de notável destaque nos evangelhos. Mesmo assim, Jesus lhe aparece em primeiro lugar, antes de se revelar a alguns dos principais dos discípulos. Através do tempo, Jesus manifesta sua presença e amor de modo especial aos menores. O povo especial de Deus consiste de desconhecidos que, como Maria, na sua tristeza, mantém amor e devoção inabalável ao seu Senhor. No versículo 17, destaco: Não me detenhas. Certamente Jesus queria dizer que ele não subiria agora para o seu pai e que Maria ainda teria a oportunidade de vê-lo. Enquanto isso, ele tinha algo para ela fazer. No versículo 28 destaca o Senhor meu e Deus meu. As escrituras declaram que Jesus é Deus. Este é o alicerce da fé cristã e da máxima importância para nossa salvação. Se Cristo não fosse Deus, não poderia ter feito a expiação pelos pecados do mundo. A divindade de Jesus é demonstrada pelos seguintes fatos. Primeiro, os nomes divinos são atribuídos a ele nas Escrituras. Ponto número 1, Deus. Ponto número 2, o Filho de Deus. Ponto número 3, o primeiro e o último. Ponto número 4, Santo. Ponto número 5, o Senhor. Ponto número 6, Senhor de todos e Senhor da glória. Segundo, culto divino é prestado a Cristo e orações lhe são dirigidas. Terceiro, funções divinas são atribuídas a Cristo. Ponto número 1, Criador do universo. Ponto número 2, Preservador de todas as coisas. Ponto número 3, Perdoador dos pecados. Ponto número 4, Doador da vida ressurreta. Ponto número 5, Juiz de todos os homens. Ponto número 6, Doador da salvação. Quarto, no Novo Testamento, atribui a Cristo declarações do Antigo Testamento referentes a Jeová. Quinto, o nome de Jesus Cristo está associado com o de Deus Pai. Sexto, sua impecabilidade e a sua santidade dão testemunho da sua divindade. Sétimo, foi declarado Filho de Deus pela sua ressurreição. Estas provas conclusivas da divindade de Cristo significam que o crente deve portar-se diante de Cristo, exatamente da mesma maneira que se porta diante de Deus Pai. O crente deve crer nele, reverenciá-lo e adorá-lo, orar a ele, servi-lo e amá-lo.
Vamos para a leitura no livro de João, capítulo 21. Em João 21 diz assim: depois disto, manifestou-se Jesus outra vez aos discípulos junto do mar de Tiberiades. E manifestou-se assim: estavam juntos Simão Pedro e Tomé, chamado Dídimo, de Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu, e outros dois dos seus discípulos. Disse-lhe Simão Pedro: vou pescar. Dizem-lhe eles: também nós vamos contigo. Foram e subiram logo para o barco, e naquela noite nada apanharam. E sendo já amanhã, Jesus se apresentou na praia, mas os discípulos não conheceram que era Jesus. Disse-lhe, pois, Jesus: filhos, tendes alguma coisa de comer? Responderam-lhe: não. E ele lhes disse: lançai a rede para a banda direita do barco e achareis. Lançaram-na, pois, e já não a podiam tirar, pela multidão dos peixes. Então aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. E quando Simão Pedro ouviu que era o Senhor, cingiu-se com a túnica, porque estava nu, e lançou-se ao mar. E os outros discípulos foram com o barco, porque não estavam distantes da terra, senão quase 200 côvados, levando a rede cheia de peixe. Logo que desceram para a terra, viram ali brasas e um peixe posto em cima e pão. Disse-lhes Jesus: trazei dos peixes que agora apanhastes. Simão Pedro subiu e puxou a rede para a terra, cheia dos 153 grandes peixes. E sendo tantos, não se rompeu a rede. Disse-lhes Jesus: vinde, jantai. E nenhum dos discípulos ousava perguntar-lhe: quem és tu? Sabendo que era o Senhor. Chegou, pois, Jesus e tomou o pão e deu-lhe e semelhantemente o peixe. E já era a terceira vez que Jesus se manifestava aos seus discípulos, depois de ter ressuscitado dos mortos. E depois de terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de Jonas, amas-me mais do que estes? E ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe: apascenta os meus cordeiros. Tornou a dizer-lhe segunda vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Disse-lhe: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe: apascenta as minhas ovelhas. Disse-lhe terceira vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Simão entristeceu por lhe ter dito terceira vez: amas-me? E disse-lhe: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe: apascenta as minhas ovelhas. Na verdade te digo que, quando eras mais moço, te cingias a ti mesmo e andavas por onde querias, mas quando já fores velho, estenderás as tuas mãos e outro te cingirá e te levará para onde tu não queiras. E disse isto, significando com que morte havia ele de glorificar a Deus. E dito isto, disse-lhe: segue-me. E Pedro, voltando-se, viu que o seguia aquele discípulo a quem Jesus amava, e que na ceia se recostara também sobre o seu peito, e que dissera: Senhor, quem é que te há de trair? Vendo Pedro a este, disse a Jesus: Senhor, e deste que será? Disse-lhe Jesus: se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti? Segue-me tu. Divulgou-se, pois, entre os irmãos este dito, que aquele discípulo não havia de morrer. Jesus, porém, não lhe disse que não morreria, mas se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti? Este é o discípulo que testifica destas coisas e as escreveu, e sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Há, porém, ainda muitas outras coisas que Jesus fez, e se cada uma
das quais fosse escrita, cuido que nem ainda o mundo todo poderia conter os livros que se escrevessem. Amém. Amém e graças a Deus. E por fim, o capítulo 21, destaco o versículo 2. Vou pescar. O plano dos discípulos de irem pescar não significa que estavam abandonando sua dedicação a Cristo e a sua vocação de pregar o Evangelho. Sabiam que Jesus ressuscitara da sepultura, mas não sabiam o que fazer naquele momento específico. Ainda não tinham recebido a ordem de esperar em Jerusalém até que o Espírito Santo viesse sobre eles com grande poder. Pescar era uma necessidade, pois esses homens ainda precisavam ganhar o sustento para eles e as suas famílias. No versículo 6, destaco lançar a rede à direita do barco. É essencial recebermos a orientação do Senhor em todo o nosso trabalho. Sem a presença de Cristo e sem sua mão orientadora, aquilo que fazemos torna-se um fracasso total e um esforço inútil. No versículo 7, destaco, cingiu-se com a túnica. Trata-se de uma roupa externa. A expressão estava nu. Neste versículo significa em trajes menores, isto é, uma espécie de tampa ou túnica leve, sem mangas. No versículo 15, destaco, amais-me? A pergunta mais importante que Pedro já teve de responder foi se ele tinha amor devotado ao seu Senhor. Primeiro, aqui, amor traduz duas palavras diferentes em grego. Primeira, ágapo, significa amor inteligente com um propósito, sobretudo da mente e da vontade. Segunda, philo, envolve afeição calorosa e natural das emoções e, portanto, um amor mais pessoal e afetivo. Com o emprego dessas duas palavras, Jesus indica que o amor de Pedro não deve ser somente da vontade, mas também do coração. Amor este que brota tanto da determinação quanto o afeto pessoal. Segundo, a pergunta que Jesus dirigiu a Pedro é a sua grande pergunta para todos os crentes. Todos nós devemos ter amor e devoção pessoal e de coração a Jesus. No versículo 16, destaco, apacenta as minhas ovelhas. A descrição que Jesus faz dos crentes, como cordeiros e ovelhas, subentende três coisas. Primeiro, precisamos de cuidados pastorais contínuos. Segundo, precisamos alimentar-nos constantemente da palavra. Terceiro, posto que as ovelhas tendem a desagarrar-se para o perigo, precisamos de orientação, proteção e correção rapidamente. No versículo 17, destaco, amais-me, apacenta as minhas ovelhas. Jesus considera o nosso amor por ele como uma qualidade básica para o serviço cristão. Outras qualificações são necessárias, mas o amor a Cristo e ao próximo é indispensável. E chegamos ao final no versículo 18. Estenderás as mãos. Estas palavras referem-se ao tipo de morte com que Pedro glorificaria a Deus. Segundo a tradição, Pedro foi crucificado em Roma, no reinado de Nero, aproximadamente na mesma data do martírio de Paulo, e que, mediante seu próprio pedido, foi crucificado de cabeça para baixo, porque se considerava indigno de ser crucificado da mesma maneira que o seu Senhor. Vamos para a leitura no livro 1 de Coríntios, capítulo 11. Em 1 Coríntios 11, diz assim, sede meus imitadores, como também eu de Cristo. Eu louvo-vos, irmãos, porque em tudo vos lembrais de mim, e retendes os preceitos como vos entreguei. Mas quero que saibais que Cristo é a cabeça de todo o varão, e o varão a cabeça da mulher, e Deus a cabeça de Cristo. Todo homem que ora ou profetiza, tendo a cabeça coberta, desonra a sua própria cabeça. Mas toda mulher que ora ou profetiza com a cabeça descoberta desonra a sua própria cabeça, porque é como se estivesse rapada. Portanto, se a mulher não se cobre com véu, tosquia-se também. Mas se para a mulher é coisa indecente tosquiar-se ou rapar-se, que ponha o véu. O varão, pois, não deve cobrir a cabeça, porque é a imagem e glória de Deus, mas a mulher é a glória do varão.
porque o varão não provém da mulher, mas a mulher do varão. Porque também o varão não foi criado por causa da mulher, mas a mulher por causa do varão. Portanto, a mulher deve ter sobre a cabeça sinal de poderio, por causa dos anjos. Todavia vem o varão, todavia nem o varão é sem a mulher, nem a mulher sem o varão, no Senhor. Porque com a mulher provém o, como a mulher provém do varão, assim também o varão provém da mulher. Mas tudo vem de Deus. Julgai entre vós mesmo. É decente que a mulher ore a Deus descoberta? Ou não vos ensina a mesma natureza que é desonra para o varão ter cabelo crescido? Mas ter a mulher cabelo crescido lhe é honroso, porque o cabelo lhe foi dado em lugar de véu. Mas se alguém quiser ser contencioso, nós não temos tal costume, nem as igrejas de Deus. Nisto, porém, que vou dizer-vos, não vos louvo, porquanto vos ajuntais, não para melhor, senão para pior. Porque antes de tudo ouço que quando vos ajuntais na igreja, há entre vós dissensões, e em parte o creio. E até importa que haja entre vós heresias, para que os que são sinceros se manifestem entre vós. De sorte que quando vos ajuntais num lugar, não é para comer a ceia do Senhor. Porque comendo, cada um toma antecipadamente a sua própria ceia, e assim um tem fome e outro embriaga-se. Não tendes, porventura, casas para comer e para beber? Ou desprezais a igreja de Deus e envergonhais os que nada têm? Que vos direi? Louvai-vos-ei? Nisto não vos louvo, porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu, e disse: Tomai, comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: Este cálice é o novo testamento, no meu sangue, fazei isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor, até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não disseminando o corpo do Senhor. Por causa disso, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. Porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Portanto, meus irmãos, quando vos ajuntais para comer, esperai uns pelos outros, mas se algum tiver fome, coma em casa, para que vós não ajunteis para condenação. Quanto às demais coisas, ordená-las-ei quando for ter convosco. Amém e graças a Deus. O capítulo 11 destaca o versículo 1, seguindo o exemplo de Cristo. O crente como Paulo é chamado para seguir o exemplo de Cristo e tornar-se semelhante a ele. Em que consiste a nossa semelhança com Cristo? Primeiro, semelhança com Cristo é, antes de tudo, amar a Deus e ao próximo. O amor do crente por Deus motiva e dirige o seu amor pelo próximo, assim como o amor de Cristo pelo Pai estava sempre acima de tudo. Seu amor ao ser humano tinha base e dependência nesse amor. Segundo, o amor de Cristo pelo Pai é visto no seu zelo pela glória de Deus, pela vontade de Deus, pela palavra de Deus e pela comunhão íntima com Deus. Vemos este amor manifesto na sua fidelidade a Deus e a sua disposição de executar a vontade de Deus, dando sua vida pela nossa redenção.
O amor de Cristo pelo Pai é também revelado no seu amor à justiça e aversão ao pecado. Terceiro, o amor de Cristo pelo ser humano é visto na sua compaixão demonstrada, na sua bondade, nas suas lágrimas, na sua humildade, na sua beneficência, na sua mansidão, no seu perdão, na sua paciência e na sua misericórdia. Ele também demonstrou amor ao reprovar o pecado, ao manifestar sua indignação aos cruéis, desumanos, insensíveis ao sofrimento e às necessidades dos outros, ao prevenir sobre o inferno e oferecer-se como sacrifício por nós. Os preceitos. Preste atenção na mensagem no versículo 2. Esses preceitos, ou ordenanças, eram instruções no tocante à doutrina, os padrões morais e as normas de conduta, que Paulo entregou às suas igrejas, pela autoridade de Cristo. Note que o conteúdo e as instruções do capítulo 11 resumem a vontade de Deus para o seu povo em questões tais como roupas externas, modéstias, aparência e a devida conduta. Ensinar que Deus se interessa somente pelas atitudes interiores da pessoa e não pela sua aparência exterior é afastar-se da revelação clara de Deus nas Escrituras. Vestir-se de modo correto e decente é um princípio bíblico de validez permanente. A cabeça de todo varão. Preste atenção na mensagem no versículo 3. Paulo se preocupa com o relacionamento correto entre o homem e a mulher e procura manter esse relacionamento como Deus ordenou. Primeiro, ele ensina que em Cristo há perfeita igualdade espiritual entre o homem e a mulher, como herdeiros da graça de Deus. Mas é uma igualdade que envolve a ordem e a subordinação no tocante à autoridade. Assim como Deus é a cabeça em relação a Cristo, Cristo é a cabeça em relação ao homem e o homem é a cabeça em relação à mulher. A palavra cabeça pode expressar tanto a autoridade, tanto a ordem divina. Segundo Paulo, baseia a liderança do marido não em princípios culturais, mas na atividade e propósito criativos de Deus, ao criar a mulher para ajudar o homem. Terceiro, a subordinação aqui em pauta não é o rebaixamento da pessoa, uma vez que ela não importa em supressão ou opressão. Pelo contrário, ela mostra que o marido deve reconhecer o grande valor que Deus atribui à mulher e que é responsabilidade dele protegê-la e orientá-la, de tal maneira que a vontade de Deus para ela, no lar e na igreja, seja cumprida. Quarto, Cristo como Deus não é inferior nem de segunda categoria, porque o Pai é seu cabeça. Assim também a mulher não é pessoa de segunda categoria só porque o homem é seu cabeça. Além disso, no reino de Deus a liderança nunca implica ser maior. A condição de ser servo e obediente são grandezas no reino de Deus. O ensino de Paulo a respeito do relacionamento entre homens e mulheres deve ser estudado juntamente com o seu ensino a respeito das responsabilidades da esposa e do marido na vida conjugal. Que ponha o véu. Preste atenção na mensagem no versículo 6. A mulher cobria a cabeça nos dias de Paulo, como sinal de modéstia e subordinação ao marido, e para demonstrar a sua dignidade. O véu significava que ela devia ser respeitada e honrada como mulher. Sem véu, ela não tinha dignidade. Os homens não respeitavam mulheres sem véu, pois deste modo elas se exibiam publicamente e indecorosamente. Sendo assim, o véu era um sinal de valor, da dignidade e da importância da mulher conforme Deus a criou. O princípio subjacente no caso do véu ainda é necessário hoje. A mulher cristã deve vestir-se de modo modesto e cuidadoso, honroso e digno, para sua segurança e seu devido respeito aonde quer que for. A mulher, ao vestir-se de modo modesto e apropriado para a glória de Deus, ressalta sua própria dignidade, valor e honra que Deus lhe deu. Ter sobre a cabeça sinal de poderio. Preste atenção na mensagem no versículo 10. Paulo enfatiza de novo que as mulheres devem usar véu em público, ou seja, ter um símbolo de
poderio ou autoridade sobre a sua cabeça, indicando que estão sob autoridade. A expressão por causa dos anjos pode referir-se ao fato de que os anjos se preocupam com a ordem e a decência e ficam perplexos diante da conduta dos crentes em desarmonia com a vontade de Deus. No versículo 15, o apóstolo, ainda falando sobre a mulher, explica que, em termos do Novo Testamento, o véu deu lugar ao cabelo. No versículo 14, destaco o varão ter cabelo crescido. Deus quer que sejam observadas as diferenças na aparência física entre o homem e a mulher. Primeiro, Paulo cita o cabelo como exemplo e declara que o comprimento do cabelo do homem e da mulher deve ser tal, que haja uma distinção entre eles. O cabelo da mulher deve ser longo em relação ao do homem, simbolizando a sua aceitação da dignidade, valor, honradez feminina, conforme Deus criou a mulher. O cabelo do homem, ao contrário, deve ser curto. Segundo, nos tempos do Novo Testamento, o cabelo longo masculino era vergonhoso entre os homens e repudiado pelos judeus, bem como pelo povo do Coríntio, no século I. Quadros que retratam Jesus como cabelos longos procedem totalmente da imaginação dos israelitas da Idade Média e não das evidências bíblicas ou históricas. Inúmeras pinturas e esculturas dos tempos do Novo Testamento comprovam esse fato. O apóstolo não teria escrito "É desonra para o varão ter cabelo crescido". Se Cristo tivesse cabelo longo, como as mulheres, logo a declaração de Paulo conflita com o costume de Jesus, mas com a invenção dos artistas. A ceia do Senhor. Preste atenção na mensagem no versículo 21. A ceia do Senhor é descrita em 4 trechos bíblicos. Sua importância relaciona-se com o passado, o presente e o futuro. Primeiro, sua importância no passado. Ponto número 1. É um memorial da morte de Cristo no Calvário, para redimir os crentes do pecado e da condenação. Através da ceia do Senhor, vemos mais uma vez diante de nós a morte salvífica de Cristo e seu significado redentor para a nossa vida. A morte de Cristo é a nossa motivação maior para não cairmos em pecado e para nos abstermos de toda a aparência do mal. Ponto número 2 é um ato de ação de graças. Do grego, Eucaristia, pelas bênçãos e salvação da parte de Deus, provenientes do sacrifício de Jesus na cruz por nós. Segundo, sua importância no presente. Ponto número 1, a ceia do Senhor é um ato de comunhão, do grego koinomia, com Cristo e de participação nos benefícios da sua morte sacrificial e, ao mesmo tempo, comunhão com os demais membros do corpo de Cristo. Nessa ceia com o Senhor ressurreto, ele, como anfitrião, fez-se presente no modo especial. Ponto número 2 é o reconhecimento e a proclamação da nova aliança, do grego kaine diatek, mediante a qual os crentes reafirmam o senhorio de Cristo e o nosso compromisso de fazer a sua vontade, de permanecer leais, de resistir ao pecado e identificar-nos com a missão de Cristo. Terceiro, sua importância no futuro. Ponto número 1. A ceia do Senhor é um anteguso do reino futuro de Deus e do banquete messiânico futuro, quando então todos os crentes estarão presentes com o Senhor. Ponto número 2. Antever a volta iminente de Cristo para buscar o seu povo e encena a oração. Venha o teu reino. Na ceia do Senhor, todas essas importâncias que já foram mencionadas só passa a ter significado se chegarmos diante do Senhor com fé genuína, oração sincera e obediência à palavra de Deus e à sua vontade. Outro, embriaga-se. Preste atenção na mensagem no versículo 21. Um tem fome e outro embriaga-se. Pode ser traduzido um tem fome e outro come demais. Essa tradução é preferida pelas seguintes razões. Primeiro, a palavra embriagar-se, do grego metu, tem dois sentidos. Pode referir-se a, ponto número 1, ficar bêbado, ou ponto número 2, ficar farto ou satisfeito, sem qualquer referência à embriaguez.
Segundo, o contexto deste versículo relaciona-se claramente com a refeição em geral, quando os coríntios se reuniam para as suas refeições de confraternização antes da ceia do Senhor. Alguns se reuniam em grupos pequenos e tomavam suas refeições à parte. Os pobres que não podiam trazer refeição eram desconsiderados e deixados com fome. Paulo não se referia à embriaguez, senão ele certamente a teria condenado tão severamente quanto a condenou noutras partes dessa epístola. Ele considerava a embriaguez não apenas como mera questão de desconsideração com os demais, mas como algo tão grave que exclui a pessoa do reino de Deus. Meu corpo, meu sangue. Preste atenção nas mensagens dos versículos 24 e 25. Estas palavras se referem ao corpo de Cristo, ofertado mediante sua morte, bem como seu sangue derramado como sacrifício na cruz. Cristo, ao falar do pão, isto é, meu corpo, quis dizer que o pão representava o seu corpo. O cálice representava o seu sangue derramado no Calvário para ratificação do Novo Testamento. Comer o pão e beber o cálice significam proclamar e aceitar os benefícios da morte sacrificial de Cristo. Comer, beber indignamente. Preste atenção na mensagem no versículo 27. Comer indignamente é participar da mesa do Senhor com um espírito indiferente, egocêntrico e irreverente, sem qualquer intenção ou desejo de abandonar os pecados conhecidos e de aceitar o conserto da graça com todas as suas promessas e deveres. Quem participa assim, indignamente, peca terrivelmente contra o Senhor. É culpado de sacrificar de novo a Cristo e tornar-se imediatamente sujeito a juízo e retribuição específicos. Ser culpado do corpo e do sangue do Senhor significa ser considerado responsável pela sua morte. Somos repreendidos pelo Senhor. Preste atenção na mensagem no versículo 32. O propósito do julgamento e castigo pelo Senhor é para que não sejamos condenados eternamente com o mundo. Esse propósito misericordioso de Deus é válido para todos quantos se arrependem dos seus pecados e se julgam a si mesmos devidamente. Vamos para a leitura no livro 1 de Coríntios, capítulo 12. Em 1 Coríntios 12 diz assim: acerca dos dons espirituais, não quero, irmãos, que sejais ignorantes. Vós bem sabeis que ereis gentios, levados aos ídolos mudos, conforme ereis guiados. Portanto, vos quero fazer compreender que ninguém que fala pelo Espírito de Deus diz: Jesus é anátema, e ninguém pode dizer que Jesus é o Senhor, senão pelo Espírito Santo. Ora, há diversidade de dons, mas o Espírito é o mesmo, e há diversidade de ministérios, mas o Senhor é o mesmo, e há diversidade de cooperações, mas é o mesmo Deus que opera tudo em todos. Mas a manifestação do Espírito é dada a cada um para o que for útil, porque a um pelo Espírito é dada a palavra da sabedoria, e a outro pelo mesmo Espírito a palavra da ciência, e a outro pelo mesmo Espírito a fé, e a outro pelo mesmo Espírito os dons de cura, de curar, e a outro a operação de maravilhas, e a outro a profecia, e a outro o dom de discernir os espíritos, e a outro a variedade de línguas, e a outro a interpretação das línguas. Mas um só e ao mesmo Espírito opera todas essas coisas, repartindo particularmente a cada um como quer. Porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, são um só corpo, assim é Cristo também, pois todos nós fomos batizados em um Espírito, formando um corpo, quer judeus, quer gregos, quer servos, quer livres, e todos temos bebido de um Espírito. Porque também o corpo não é um só membro, mas muitos. Se o pé disser: por que não sou mão, não sou do corpo, não será por isso do corpo? E se a orelha disser: por que não sou olho, não sou do corpo, não será por isso do corpo?
Se todo o corpo fosse olho, onde estaria o ouvido? Se todo fosse ouvido, onde estaria o olfato? Mas agora Deus colocou os membros no corpo, cada um deles como quis. E se todos fossem um só membro, onde estaria o corpo? Agora, pois, há muitos membros, mas um corpo. E o olho não pode dizer à mão: não tenho necessidade de ti, nem ainda a cabeça aos pés: não tenho necessidade de vós. Antes, os membros do corpo, que parecem ser os mais fracos, são necessários. E os que reputamos serem menos honrosos no corpo, a estes honramos muito mais. E aos que em nós são menos decorosos, damos muito mais honra. Porque o que em nós são mais honestos não tem necessidade disso. Mas Deus assim formou o corpo, dando muito mais honra ao que tinha falta dela, para que não haja divisão do corpo, mas antes tenham os membros igual cuidado uns dos outros. De maneira que se um membro padece, todos os membros padecem com ele. E se um membro é honrado, todos os membros se regozijam com ele. Ora, vós sois o corpo de Cristo, e seus membros em particular. E a uns pôs Deus na igreja: primeiramente apóstolos, em segundo lugar profetas, em terceiro doutores, depois milagres, depois dons de curar, socorros, governos, variedades de língua. Porventura são todos apóstolos? São todos profetas? São todos doutores? São todos operadores de milagres? Têm todos o dom de curar? Falam todos diversas línguas? Interpretam todos? Portanto, procurai com zelo os melhores dons, e eu vos mostrarei um caminho ainda mais excelente. Amém e graças a Deus. O capítulo 12 destaca o versículo 1, acerca dos dons espirituais. Nos capítulos 12 a 14, Paulo trata dos dons do Espírito Santo concedidos ao corpo de Cristo. Esses dons eram parte indispensável da vida e do ministério da igreja primitiva. Deus quer que esses dons continuem em ação na igreja até a volta de Cristo. Seus propósitos para os dons espirituais são os seguintes. Primeiro, manifestar a graça, o poder e o amor do Espírito Santo entre seu povo nas reuniões públicas, nos lares, nas famílias e nas atividades pessoais. Segundo, ajudar a tornar eficaz a pregação do Evangelho aos perdidos, confirmando de modo sobrenatural a mensagem do Evangelho. Terceiro, suprir necessidades humanas, fortalecer e edificar espiritualmente tanto a congregação como os crentes individualmente, isto é, aperfeiçoar os crentes na caridade, de um coração puro e de uma boa consciência e de uma fé não fingida. Quarto, batalhar com eficácia na guerra espiritual contra Satanás e as hostes do mal. Dons espirituais. Preste atenção na mensagem dos versículos 1 a 6. Os termos que a Bíblia emprega para os dons espirituais descrevem a sua natureza. Primeiro, dons espirituais do grego pneuma, derivado de pneuma, espírito. A expressão refere-se às manifestações sobrenaturais concedidas como dons da parte do Espírito Santo e que operam através dos crentes para o seu bem comum. Segundo, dons ou dons da graça, do grego carismata, derivado de charis, graça, indicam que os dons espirituais envolvem tanto a motivação interior da pessoa como o poder para desempenhar o ministério referente ao dom, isto é, a capacitação dinâmica, recebido do Espírito Santo. Esses dons fortalecem espiritualmente o corpo de Cristo e aqueles que necessitam da ajuda espiritual. Terceiro, ministérios, do grego dakoniai, derivado de daikonia, serviço. Isso mostra que há diferentes tipos de serviço e que certos dons envolvem o recebimento da capacidade e poder de ajudar e assistir o próximo. Paulo indica que o aspecto ministerial dos dons fala do ministério do Senhor Jesus como servo. Assim, a operação dos dons é definida em termos
da presença e da ação de Cristo em nosso meio. Quarto, operações ou efeitos, do grego ergemata, derivado de energes, ativo energético. O termo indica que os dons espirituais são operações diretas do poder de Deus Pai, visando resultados definidos. Quinto, a manifestação do Espírito, do grego phaneroses, derivado de phaneros, manifestar, realça o fato de que os dons espirituais são manifestações diretas da operação e da presença do Espírito Santo na congregação. Jesus é o Senhor. Preste atenção na mensagem no versículo 3. Paulo começa o seu ensino dos dons espirituais partindo da verdade de que os dons e as manifestações do Espírito Santo exaltarão Jesus como Senhor da Igreja. O intuito máximo da atividade do Espírito Santo é a expressão cada vez maior da pessoa, da presença, do poder, do amor e da justiça do Senhor Jesus Cristo. Na manifestação dos dons espirituais, o próprio Jesus, mediante o Espírito Santo, ministra o seu povo através do seu povo. Todos nós fomos batizados em um Espírito. Preste atenção na mensagem no versículo 13. O batismo em um Espírito não se refere nem ao batismo em águas e nem ao batismo no Espírito Santo que Cristo outorga ao crente como o dia de Pentecostes. Refere-se, pelo contrário, o ato do Espírito Santo batizar o crente no corpo de Cristo, a Igreja, unindo-o a esse corpo, fazendo com que ele seja um só com os demais crentes. É a transformação espiritual, isto é, a regeneração que ocorre na conversão e que coloca o crente em Cristo biblicamente. Tenham os membros igual cuidado um dos outros. Preste atenção na mensagem no versículo 25. Os dons espirituais não devem ser base para se destacar uma pessoa ou para considerar um crente mais importante do que o outro. Antes, cada pessoa é colocada no corpo de Cristo de conformidade com a verdade de Deus. E todos os membros são importantes para o bem-estar espiritual e funcionamento apropriado desse corpo. Os dons espirituais devem ser usados, não com orgulho, nem visando a exaltação pessoal, mas com o desejo sincero de ajudar o próximo e com um coração que realmente se preocupa com os outros. A uns, pois, Deus na Igreja. Paulo apresenta aqui uma lista parcial dos dons de ministério. Falam todos diversas línguas? Preste atenção na mensagem no versículo 30. A pergunta retórica de Paulo aqui subentende uma resposta negativa. O contexto no capítulo 12 revela que Paulo se refere ao uso de dons de línguas e outros dons que acompanha nos cultos públicos. O dom de interpretação de línguas. Paulo não está a eliminar o uso de línguas nas orações e no louvor a Deus em particular. Muitos crentes batizados no Espírito Santo acham fácil orar em línguas à medida que se rendem ao Espírito Santo. No dia do Pentecostes, em Cesareia e em Éfeso, todos que estavam cheios do Espírito falaram em línguas como sinal de que tinham recebido a plenitude do Espírito Santo. Que a palavra de hoje toque o seu coração, transforme a sua vida para a honra e a glória do Senhor. Espero que a mensagem de hoje tenha tocado seu coração e feito a refletir sobre tudo o que tem sido falado para que você inicie o ano de 2021 ao lado de Cristo, um novo recomeço. Nada obstante, para você que esteja ouvindo no ano de 2021, 2022, não importa, a mensagem é a mesma ontem, hoje e para sempre. Oremos. Pai amado, bendito, Senhor meu Deus e meu Pai, perdoa as nossas ofensas, como também nós perdoamos as pessoas que nos ofenderam. Senhor, lava-me com seu sangue e perdoa-me. Te peço para vasculhar meu interior e procurar por qualquer pecado ou falta que tenha te ofendido. Este é o momento que você, que está junto comigo, deva dedicar este momento e peça ao Senhor para revelar pecados intencionais ou não.
Jesus, eu peço perdão por tudo que tenha feito contra a sua vontade, assim como também orgulho, soberba, arrogância, às vezes que eu perdi o controle da razão. Que o Senhor me perdoe, eu já pedi perdão pelos ataques que eu tenho feito aos meus inimigos. Jesus, confesso a Ti o meu pecado, publicamente. Senhor, decido perdoar qualquer um que tenha me ofendido. Decido não levar em consideração qualquer ofensa ou retaliar aquela pessoa que me ofendeu, ou até mesmo veio agorar a minha vida, com piadas sem graças e infames. Jesus, eu agradeço por sua misericórdia. Por sua graça, eu andarei em amor. Em nome de Jesus, louvado seja o seu santo nome. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.